mais Chapéu do Prazo Especial. No programa de hoje eu vou falar sobre uma revista da DC, que é de certa forma recente, vai 2018, o preço alto não me permitiu comprar mais cedo, mas que eu quase não vi ninguém falar, eu acho bem estranho. Eu estou falando de Madre Pânico, que aqui eu trago o primeiro e segundo encadernado que compõem as 12 primeiras edições de Madre Pânico. Madre Pânico é um trabalho da Judy Hauser e tem vários outros desenhistas, mas o argumento é criado pelo Gerard Way. Sim, o mesmo da banda My Chemical Romance, aquela banda emo-core do início dos anos 2000, que depois fez... não lembro se conseguiu ganhar um Eisner, mas fez bastante sucesso com Umbrella Academy, que eu já fiz vídeo aqui no canal, mas eu não curto muito Umbrella Academy, eu gosto muito mais do seriado. O seriado, sim, eu gosto pra caramba, da Netflix. Enfim, Gerard Way, ele é um entusiasta dos quadrinhos que conseguiu, finalmente, entrar pra essa mídia que ele tanto gosta, fazendo roteiros, ganhando prêmios e ganhando o próprio selo, que é o Young Animal. Esse selo Young Animal, ele vai reunir vários títulos que foram criados entre 2017 e 2018. Aí 2019 teve alguma coisinha e já foi rareando. Por exemplo, tem várias coisas que não foram publicadas aqui no Brasil, mas entre elas que foram publicadas, que eu quero trazer ainda, tem a Shade, Garota Mutável, que é uma reinterpretação de um personagem da Vertigo, do Peter Milligan, do início dos anos 2000. Tem Patrulha do Destino, que é uma reimaginação ou uma continuidade da Patrulha do Destino já no universo dos Novos 52. Tem outras histórias, inclusive aquela Far Sector, eu não lembro qual que é o nome em português, mas que é de uma Lanterna Verde, que teve 8 edições e estão publicadas agora, está em pré-venda ou já está à venda na Panini atualmente. Então, existem histórias bastante interessantes que meio que foram rareando e não fizeram muito sucesso. Tanto que Young Animal, pelo que eu sei, ele está descontinuado. Tem inclusive um arco lá, um grande evento que eu quero ler, que chama A Guerra do Leite, ou Guerras Lácteas, que vai acontecer com um crossover com Liga da Justiça, essas coisas. Já foi publicado pela Panini, mas eu espero comprar num preço mais acessível. Mas enfim, esse é um selo paralelo ao universo DC, que vai surgir basicamente na época do Renascimento, mas com histórias mais deslocadas daquilo que a gente acompanha normalmente no universo DC. De verdade, eu acho que é um selo que poderia estar no universo DC, ou então ser um selo completamente independente. Esse meio termo foi prejudicial para as histórias ou para a continuidade das histórias do selo Young Animal. A ideia que o Gerard Way, ele queria trazer temas um pouco diferentes, um pouco mais complexos, mas não ia chegar no selo Vertigo ou Black Label, como foi criado mais pra frente, mas também não ia ser o padrão de super-heróis. Esse não, nem cá nem lá, que não sei, foi um exagero que prejudicou. Mas enfim, existem coisas legais. Madre Pânico, só para antes de entrar na história, ela é uma história, ele tem um tema interessante, ele tem uma proposta interessante, né, um conceito legal de personagem, mas tropeça várias vezes no roteiro. Basicamente, o roteiro demora muito para engrenar, o primeiro arco é muito confuso. A autora, né, a Judy Hauser, ela não sabe estabelecer bem a personagem, tentando fugir dos clichês do didatismo e dos diálogos expositivos, ela acaba não mostrando de verdade quem é a personagem, deixando bastante confuso, ainda trabalhando com linhas de tempo paralelas, né, o passado e o presente, que se intercalam, mas que não necessariamente precisava acontecer isso. Enfim, toda essa mistura não foi bem correspondida e a revista foi cancelada, voltando num novo arco de 6 partes que já se passa no futuro e que, bem, eu não sei como se procede, espero que a Panini publique, porque no fim eu me interessei pela personagem e eu acho ela interessante, eu queria que ela tivesse uma sobrevida maior, talvez com outros autores, talvez dentro do próprio universo, né, no universo DC. Enfim, a Madre Pânico, ela é uma personalidade, uma grande celebridade que mora em Gotham
e que é meio reclusa, mas ela ganha dinheiro por ser celebridade, ela é de uma família rica, e durante a infância a gente descobre que o pai dela morreu, a mãe dela enlouqueceu e ela ficou presa tipo num asilo, numa escola afastada, onde ela, uma escola de freiras afastada, onde essa escola fazia experiências com seus alunos, experiências científicas, experiências de com cirurgias e tal. E aí a Madre Pânico, né, a personagem principal, ela acaba passando por essas várias cirurgias que vão tornar ela mais forte, vão dar várias características diferentes. E é interessante porque essas características que ela ganha através de aprimoramento físico, é um aprimoramento físico, né? Não é um aprimoramento químico, ele acaba sendo sujeito a dar defeitos com o tempo. Então, de vez em quando, tem uma passagem, acho que é um dos arcos, ela tá com uma dor nas costas impossível, que precisa urgentemente trocar as placas de os chips que tem nas costas dela, porque ela tá sofrendo com dor, uma dor impossível de sobreviver. Aí mostra, inclusive, todas as algumas cicatrizes como riscos vermelhos no corpo dela. Não sei se eu vou encontrar exatamente como que mostra. E ela resolve atuar não necessariamente como uma heroína, aqui nessa. Essa é uma das capas da revista, e essa é a roupa que ela veste, que é uma roupa talvez de uma coruja ou de uma ave de rapina, que aparece em alguns momentos como em flashes e tal. Aqui acho que está mais bonita a imagem. Ela veste completamente branco, vai chamar a atenção do Batman, da Batwoman, que vai aparecer também. Tem alguns encontros, alguns confrontos. Mas é mais esses dois personagens do morcegos, né, que eles estão, ela tá em Gotham, eles aparecem mais para ver quem que é essa personagem nova, o que que ela tá fazendo, se ela é vilã, se ela é justiceira ou se ela tem potencial para ser heroína. O Bruce e a Kate, eles têm uma ideia que, ok, a Violet pode ser uma super-heroína. Embora ao acompanhar a história, a gente percebe que ela não é bem isso. Na verdade, o que ela quer aqui é vingança. Ela foi para esse internato onde ela sofreu pra caramba. A gente descobre sobre o passado dela no decorrer das 12 edições, né? O que que aconteceu no momento que ela foi para lá, até o momento que ela saiu do orfanato. Enquanto isso, a gente passa o presente ao longo de quatro arcos de três partes. Então são arcos bem definidos, mostrando esse desenvolvimento de uma personagem que inicia querendo vingança contra aqueles que ela julga ser responsáveis pela condição dela atual, mas que no fim ela acaba se envolvendo e vendo a responsabilidade que ela tem com outras coisas que acontecem, seja um assalto num beco, seja uma pessoa que sequestra crianças e usa o sangue delas para fazer quadros. Então ela vê. Ela percebe que ela precisa agir enquanto uma super-heroína também. Ela tem o poder, ela precisa assumir essa responsabilidade. Claro que não é no nível Homem-Aranha, nem no nível Batman, mas enquanto ela tem o contato com aquelas situações maléficas, ela precisa agir de alguma forma, senão ela mesma acaba se sentindo como responsável por aquilo, ela culpada. Se ela não fizer nada com, por exemplo, aquelas crianças. Só para vocês terem ideia, olha só as crianças presas aqui, como que elas aparecem pela primeira vez, mas tem uma área mais pesada, por assim dizer. A mãe dela, ela ficou presa durante todo esse tempo que ela estava no internato, num asilo para loucos, mas depois ela é recuperada e ela vive dentro de um hotel abandonado, onde todos os personagens coadjuvantes da Violet, eles acabam morando. E são personagens bem legais, inclusive. A gente tem o Caça-Ratos, que é um vilão muito Z do Batman. Ele acaba vindo morar também com a Violet. Ele fica lá no subsolo, né, do hotel. E é um personagem que eu gostei, eu achei bem simpático o Caça-Ratos. Na verdade, eu gostei bastante dos personagens secundários,
mais até do que da Violet. A Violet tem um lance bem interessante desse sentimento de vingança pelo que fizeram com ela em relação ao próprio pai, o pai que tem um lance de agenciamento que ele estava fazendo da filha, que ainda tinha 13 anos, um outro cara que era rico e que tinha se interessado sexualmente pela garota. Então tem uma pegada bastante pesada aqui de abuso sexual, embora esse abuso não vai ser, ele é apenas sugerido, ele não vai ser desenvolvido, porque ocorre um outro evento que vai impedir que isso ocorra. Porém, isso impacta na personagem. Isso vai ser levado pro resto da vida dela. E o lance da vingança também vai passar por esse acontecimento. Mas o que eu mais gostei realmente foram os outros personagens. Tem uma doutora que ajuda ela, que faz a manutenção. Tem um enfermeiro que ela salva na primeira história, mas ela salva sequestrando e ele acaba sendo contratado. Tem a própria mãe, que ela vive num tipo de um jardim botânico, né, numa estufa, fica dentro desse hotel. E, bem, ela é completamente maluca e começa a fazer amizade, inclusive, com os ratos do caça-rato. E isso ia se desenvolver, deu para perceber que ia ter mais coisa desses personagens secundários. Mas, infelizmente, terminou sem ter continuidade. Então eu acho que é uma personagem que tem bastante potencial para continuar a ser desenvolvido em novas histórias, mas infelizmente não foi para frente. E complementando cada uma das edições, a gente tinha uma historinha backup de umas três, quatro páginas em cada uma das edições norte-americanas, que estão todas compiladas no final dos encadernados, que é uma história paralela que se passa em Gotham, que ela tem uma pegada de horror muito maior, eu achei bem mais bacana do que a história principal, na verdade. O roteiro do Jim Krueger com a arte do Phil Hester, e a gente acompanha uma produtora técnica assistente de uma rádio que está investigando a morte do radialista da madrugada, que era o chefe dela, o chefe direto dela. Ele morre logo na primeira edição, e, bem, nas três primeiras páginas o cara morre. Na próxima, na segunda edição, né, que ela é quando a garota aparece, e ela começa a investigar porque vem um novo carinha para substituir o chefe dela. É um podcaster completamente babaca, que só sabe destilar ódio para tudo quanto é lado, e ele faz um antagonismo com o ex-chefe dela, que gostava, ele era a favor dos heróis, ele falava bem, ele tinha sido salvo pelo Batman, ia falar bem sobre o Batman na sua no seu programa, todas as noites, todas as madrugadas. E esse podcaster que chega, ele é completamente armamentista, quer que arma todo mundo. Bem, é uma história bem bacana, que também tem um desenvolvimento interessante, mas que aqui dá para perceber, foram só 11 edições, né? A primeira da Madre Pânico não teve essa história, foi a partir da segunda edição, então dava para se desenvolver em mais páginas. Em mais revistas. Provavelmente até iria se desenvolver em mais revistas se a gente tivesse mais histórias da Madre Pânico. Infelizmente termina abruptamente, né? Termina muito rápido. Os arcos, como eu disse, da Madre Pânico, eles se encerram, mas deixa uma ponta solta para os personagens secundários, inclusive para a própria protagonista, que merece mais desenvolvimento. E essa parte que chama Rádio Gotham, ela também acaba sofrendo desse cancelamento abrupto, que poderia ter mais histórias, poderia ser uma história mais longa. Enfim, essa foi Madre Pânico, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Curtam o vídeo, assinem o canal, assinem o Chapéu do Presto no Facebook. Me sigam no Instagram, na @PrestoGaudio, onde falo sobre filmes e séries todos os dias, com uma resenha nova lá no @PrestoGaudio. Também tenho Fortaleza Quântica. É um podcast onde eu e alguns amigos meus a gente começa a discutir vários temas sobre filmes, séries, quadrinhos. A gente tem um tempo bem maior para falar sobre temas diversos. São programas bastante legais, eles são atemporais, então dá para escutar qualquer um deles a qualquer momento. Digita Fortaleza Quântica no seu agregador favorito, né, o que você mais usa, que vocês certamente vão encontrar, né? Spotify, Anchorage, principalmente, são os que eu mais uso. Eu sei que lá eles estão com certeza.
E tem o link da Amazon. Qualquer compra no link da Amazon ajuda muito o canal. Esses da Madre Pânico eu acabei comprando na Amazon com 40% a 50% de desconto. Reflexo de que não vendeu nem nos Estados Unidos, nem aqui no Brasil. Mas ele veio realmente caro, na faixa de R$ 60. Então eu acho que na faixa de 30 é mais aceitável. Principalmente essas histórias que têm conceitos muito legais, mas que infelizmente não foram terminados. Então meio que fica, esse vídeo fica nessa balança. São histórias interessantes, são personagens interessantes, porém não é nada que muda, não vai mudar a vida de ninguém. Tem problemas narrativos de uma história confusa e não está terminado, ou pelo menos tem potencial para continuar por muito, muito mais tempo. É isso. Comente aqui se vocês leram alguma coisa do Young Animal, gostam do Gerard Way, pode ser na música ou nos quadrinhos, a gente conversa os comentários. Compartilhe esse vídeo, ajuda muito compartilhando para chegar em outras pessoas. E outras pessoas que leram Madre Pânico, quero saber mais dos qual foi a impressão de vocês sobre Madre Pânico. E é isso. Até mais e bons quadrinhos.